funcionam, inclusive táxis na pista de Abidjan, prossiga alfa para a remota do som. Bom, que é com Charlie, mota 2. Afirma,
Aero 01, muito obrigado. Eco 3045. Entra 3045, prossigo cruzamento via Eco Charlie, Alfa Lima, faltando 05, na minha escuta. Eco Charlie, Alfa Lima, qual o portão? Portão 05, na minha escuta. Esquerda Golf, Juliette, reporta. 3, 3, 3.
Charlie Bravo, ponto de espera com 1013, eu reporto pronto, azul 9900. Confirmado, azul 1013, 1012, 1009, 1012.